Bom dia, meus queridos, dia. que alegria enorme estar com vocês hoje, domingo, em que lembramos que Jesus venceu, mas também um dia alegre porque viemos aqui à igreja para louvar o nome do Senhor e isso é uma das coisas mais maravilhosas que a igreja tem, cantar. Quando nós sejamos levados à eternidade, continuaremos cantando por tudo sempre. Então assim, cantar os domingos é uma alegria enorme e não todos nós temos que cantar todos os dias hinos, cânticos ao Senhor, lembrando que ele venceu, lembrando que ele venceu na segunda, que ele venceu na terça, que ele venceu na quarta, que ele venceu na quinta, que ele venceu na sexta, sábado e o domingo nessa celebração gloriosa, lembrando que ele venceu. E eu queria aproveitar essa oportunidade que Estou aqui com vocês, com a igreja toda, para agradecer os pais, a assistência, a frequência de vocês, as nossas UCP. Na última, tínhamos 82 crianças, ouvindo a linda história da Igreja Presbiteriana do Brasil. Que privilégio que as crianças, desde cedo, aprendam as Sagradas Escrituras, mas eles aprendam. Que nós fazemos parte de um corpo e que esse corpo é enorme, não só no Guará, ele está espalhado pelo Brasil e pelo mundo. A igreja é grande e ela é forte. Então, queria agradecer muito aos pais por essa, por essa oportunidade de estarem conosco ali, participando como famílias desse momento precioso. Mas hoje eu quero trazer um tema para vocês que é precioso para mim eu falei que eu queria contar uma história, porque eu conto história para as crianças continuamente. E essa história está aqui nas Sagradas Escrituras. E é uma história que nos relata como alguém foi da marginalização ao reino. Como alguém que estava esquecido virou importante no reino de Deus. E esse é o tema da nossa pregação da marginalização. Y el texto nos vamos a encontrar en el Evangelio de Lucas, capítulo 18, versículos 35 al 43. Evangelio de Lucas, capítulo 18, versículos 35 al 43. Evangelio de Lucas, capítulo 18, versículos 35 al 43. São poucos versículos essa história. Mas eu quero fazer um combinado com vocês, como eu faço com as crianças também. Ali o evangelista coloca as palavras do cego. E na leitura, eu quero a igreja falar bem forte, somente o que o cego falou. E as palavras do cego, Bartimeu, estão no versículo 38, no versículo 39 e no versículo 41. Vocês não vão ler o versículo completo, só as palavras do cego. Combinado? Vamos ler a palavra de Deus. A Bíblia diz, aconteceu que, ao aproximar-se ele de Jericó, estava um cego assentado à beira do caminho pedindo esmolas e ouvindo o tropeu da multidão que passava, perguntou o que era aquilo. Anunciaram-lhe que passava Jesus, o Nazareno. Então ele clamou: Jesus, filho de Davi, tem coração de mim. E os que iam na frente o repreendiam para que ele se calasse. Ele, porém, cada vez mais gritava: Filho de Davi, tem de mim. Então parou Jesus e mandou que ele o trouxesse. E tendo ele chegado, perguntou-lhe: Que queres que eu te faça? Respondeu ele, Senhor, que eu te a Então Jesus lhe diz, recupera a tua vista, a tua fé te salvou. E imediatamente tornou a ver e seguia-o, glorificando a Deus. Também, Também todo o povo, vendo isto, dava louvores a Deus. Querido Deus, que alegria estar na tua casa. Que alegria ler a tua palavra, que vida. O Senhor inspirou esses homens de distintas épocas para colocar esse texto sagrado num papiro. E hoje nós temos eles num papel, aqui na nossa frente, em forma de livro. Obrigado, Pai, porque o Senhor escolheu essas pessoas, inspirou eles, e hoje nós podemos ler a tua palavra sagrada aplicá-la no nosso coração, e esses textos cobram vida a cada dia quando nós andamos pelas ruas de Brasília. Abençoe os nossos corações, ajuda-nos, ajuda-nos a cada dia a andar contigo e a entender cada vez mais que nós fazemos parte do Teu reino glorioso. No nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém. Na pedagogia, nós usamos as perguntas. E tem um método na pedagogia que ele chama conversação heurística. E para que esse método é usado? Nós usamos esse método para que os alunos, em primeiro lugar, o professor usa esse método para que os alunos possam, com poucas palavras, elaborarem conceitos e eles possam aplicar esses conceitos tranquilamente enquanto eles vão aprendendo as matérias. Ah, na pedagogia, usamos também esse método para quê? Para que eles possam focalizar no conteúdo e nós possamos entender quanto eles sabem daquela matéria e quanto nós precisamos aprofundar naquela matéria específica que estamos ensinando. Isso também na educação cristã. Enquanto nós fazemos perguntas, nós queremos que os alunos falem o que eles sabem de determinados assuntos conceitos ou aplicações práticas a vida que já eles fizeram e viveram em outros tipos de ensino. Mas as perguntas, elas não fazem parte apenas de um método pedagógico, elas foram há muitos e muitos anos usadas por várias pessoas. E esse livro que nós temos aqui, que nós lemos todos os dias, ele nos mostra quanto são antigas as perguntas. Como esse método foi usado por Deus desde a antiguidade? E Jesus, no Novo Testamento, o grande mestre, usou as perguntas com diferentes propósitos. Ele usou as perguntas para despertar os discípulos para avaliarem corretamente o valor de uma alma. Ele usou as perguntas para condenar a hipocrisia religiosa. Ele usou as perguntas para mostrar-lhe as lutas que atravessavam dentro de seu próprio espírito. E o nosso, se o nosso grande mestre, o Senhor Jesus Cristo, usava as perguntas e ensinava através das perguntas o tempo todo em diferentes contextos. Nós podemos usá-las continuamente. No contexto de Israel, Israel vive dentro de, una, dentro de una marginalización de los diferentes en ese texto que nos limos aquí. Y en el primer versículo de ese texto, versículo 35, nos encontramos algunas informaciones. En la primera información que el texto nos ofrece, en el versículo 35, a Biblia dice que aconteceu que llegando al perto de Jericó, Então, a primeira informação que nós temos no texto é sobre uma cidade, Jericó. E essa cidade nos lembra de uma outra cidade, ou o mesmo nome no Antigo Testamento. E, na verdade, essa cidade de Jericó não é uma cidade no Novo Testamento, são duas cidades. A Jericó, a Jericó construída pelo rei Herodes. Ele mandou construir essa cidade. Ali estava o palácio de descanso do rei Herodes. Ali tinha tamareiras enormes. Ali tinha um lugar de paz e tranquilidade. Era uma cidade esplendorosa. Mas essa cidade, ela estava a um quilômetro e meio da Jericó antiga. Que Deus falou para seu povo: Não pode reconstruir essa cidade que eu mandei destruir. Então nós estamos na frente de um texto, à frente de um texto que ele nos está dizendo que tinha um nome e duas cidades. E ele, a segunda informação, ele nos fala então de um cego, alguém que estava sentado entre as duas cidades. Um cego que estava sentado entre as duas cidades. Porque não sabemos que ele estava sentado entre as duas cidades. Porque enquanto o evangelho de Lucas fala que ele estava entrando na cidade, o outro evangelista fala que Jesus estava saindo da cidade. Então ele estava naquele caminho de um quilômetro e meio entre as duas cidades. Ali estava aquele homem, Bartimeu, cego. E a segunda informação que nós temos nesse texto: ele era cego. Ele era completamente cego. Ele tinha um problema gravíssimo. Ele não podia ver. Ele também tinha um nome, ele chamava, como chamava o cego? Bartimeu. E ele tinha uma família, porque o texto nos diz que o pai dele chamava Timeu. Então ele tinha uma família. No, no primeiro versículo o evangelista Lucas já, ele descreve completamente a cidade e o problema. Tinha uma pessoa ali, uma pessoa marginalizada. No caminho, esquecida entre as duas cidades. E queridos, se nos lemos o Evangelho de Lucas, nós vamos encontrar a preocupação desse evangelista pela história da salvação a história do que Deus fez para conduzir os pecadores à salvação. Ele mostra intensa preocupação por quem? Por os de reputação destruída. O evangelista Lucas conta muitas histórias de pessoas com a reputação destruída que eram negligenciadas na sua região naquele contexto. E Lucas nos mostra isso continuamente. O grande problema de Bartimeu não só é que ele era cego, o grande problema de Bartimeu também era a cosmovisão judaica. Uma pessoa cega era. E apontada, era señalada, alguém nessa família pecou. E como nós sabemos esses dato de cosmovisão? Porque o evangelista João nos diz, em um outro evento, que ao passar Jesus viu um cego de nascença e seus discípulos perguntaram para ele: Senhor, quem pecou? Ele ou seus pais? Porque que ele está cego? Então, na cosmovisão judaica, um cego era um problema sério de. Pecado. Então, nós estamos na frente de um senhorzinho, nós não sabemos a idade, sentado na beira do caminho, cego, mas também ele era apontado pela sua, a sua sociedade como um pecador. Ele era marginalizado pela doença e pela sua crença. O povo estava rechazando, dizendo a ele: para de gritar! Acaba com isso, não grite mais, Bartimeu. Para de gritar. Ele era um excluído que não era digno de estar na presença do grande mestre. Era uma realidade disc discriminatória para uma sociedade altamente religiosa. O Israel das grandes conquistas, das grandes vitórias, que outrora destruiu as muralhas de Jericó, ele marginalizava as viúvas, ele, eles marginalizavam as mulheres, eles marginalizavam os doentes. Então Lucas nos apresenta o triste cenário de um homem comum na majestosa cidade de Jericó, mas cego, afastado e marginalizado. Alguém que precisava de outro alguém para se sentar ali. Alguém que precisava de outro alguém para saber o que estava acontecendo. Alguém que, que podia ouvir à distância o trotar dos cavalos, dos guardas romanos, mas quando passavam pela frente dele. Ele não sabia se eram apenas os guardas ou o próprio imperador que estava passando por ali. No texto, nós não temos muita informação sobre a família, mas ele tinha, com certeza, uma família. Mas a realidade dele no texto é que ele estava sozinho, na beira do caminho, na estrada de Jericó, marginalizado. Cenário quase idêntico. Nós vivenciamos hoje, homens e mulheres marginalizados por uma sociedade, pela sua condição, a nossa condição, o pecado. Marginalizamos, nos marginalizamos e, eventualmente, nós também somos marginalizados pela prática do pecado. Mas, por que do coração humano, inclusive nós, os regenerados pelo sangue do Cordeiro, consiguen aflorar sentimentos tão ruins, que não só são destrutivos para o emissor, para o receptor, mas também para o emissor? A resposta é muito clara e evidente, ela não está escondida e ela também não é uma doutrina difícil de entender. A condição natural nossa é a resposta do porquê nos marginalizamos e muitas vezes também somos marginalizados. Todos nós somos pecadores e nós não nos fazemos pecadores na primeira infância. Não existe na mente humana a possibilidade de pensar que o homem natural se faz pecador na primeira infância, quando começa a praticar os primeiros pecados. A Bíblia diz em Romanos capítulo 3, versículo 23, por cuanto todos pecaram e estão destituídos da glória de Deus. A Bíblia diz que em pecado me concebeu a minha mãe. O, o Davi escreveu isso. Então, nós somos pecadores por condição. nos nacemos com a condição pecaminosa. E qual é a consequência pelos nossos pecados? Estar separados totalmente da esplendorosa glória do rei eterno. Pois todos pecamos. Mas quando e como a raça humana caiu em tal afronto? Quando e como nós começamos a marginalizar, afastar pessoas, a odiar os outros? Quando nós começamos a fazer isso? Foi aquele dia, no lindo Jardim do Éden, que os nossos pais desobedeceram a Deus. Ensinamos para crianças recentemente, na EBD, a pergunta número 15 do catecismo, que diz: Qual foi o pecado pelo qual os nossos primeiros pais caíram do estado em que foram criados? E a resposta é: O pecado pelo qual os nossos pais, os nossos primeiros pais caíram do estado em que foram criados, foi comerem do fruto proibido. Eles também ouviram uma pergunta lá no Éden. Foi isto mesmo que Deus lhes disse? Quem falou essa pergunta? Satanás. Foi isto mesmo que Deus lhes disse? Não comam de nenhum fruto do horto. Naquele dia de tristeza e dor, de separação e morte, o grande Mestre também apareceu no jardim. O grande Senhor, o Deus da história, também apareceu no jardim. E ele fez uma pergunta, onde vocês estão? Onde vocês estão? Mas a resposta natural do homem, qual foi? A reação imediata. Se afastar, se esconder, se isolar do santo, do perfeito, do eterno. E aqui onde entra o conceito que nós estamos trabalhando nesse mês. Santidade na família. Se hoje nós não conseguimos muitas vezes alcançar aquele padrão bíblico que Deus nos colocou, é porque na nossa incapacidade nós sozinhos não podemos. Aquele dia que os nossos pais desobedeceram no horto e caíram no pecado, quebrou, quebrou para sempre a nossa imagem. O plano perfeito de Deus foi gerar em nós, colocar em nós. A imagem do Criador. A imagem dele. E na palavra de Deus, no, no, no capítulo narrativo da criação, nós encontramos no versículo 11 de Gênesis 1. Deus fez a terra produzir ervas que davam semente segundo a sua espécie. Deus criou os grandes animais marinhos, no versículo 21, segundo a sua espécie. Versículo 25. Deus criou animais domésticos, segundo a sua espécie. Mas no versículo 26 muda. Muda a narrativa. Muda o escrito. Muda a essência que Deus queria colocar. E o versículo 26 diz: Fez o homem conforme a sua imagem. Conforme a sua imagem. Santo, perfeito. Santo e perfeito. A santidade, ela começa com um plano. Divino, a santidade não é um plano nosso, não é uma invenção nossa, não é uma doutrina que nós criamos para que as pessoas possam andar dentro do bom comportamento. A santidade começa no autor da criação e aquele que é santo e perfeito. Quando ele nos criou, ele nos criou conforme a sua imagem. Aquele dia de tristeza e dor, o homem quebrou essa imagem. Quando ele começou a se olhar no espelho, a imagem estava eclipsada, escura, horrível, não era mais como Deus. Desde, desde aquele dia de Adão e Eva, no jardim do, do jardim do Éden, passaram os dias, as semanas, os meses, os anos, os séculos, e tudo se complicava muito mais. Hasta que chegamos aqui, no Guará, no século XXI. E hoje nós vivemos dentro de uma sociedade altamente antagônica, uma sociedade muito divergente e essa realidade pode-se perceber desde diferentes ópticas. Se nós olhamos desde a ótica da sociedade, começamos a perceber que nós também andamos entre a Jericó antiga e a moderna. Começamos a olhar os viciados em drogas. Oficiados em álcool, aqueles que estão perdidos no mundo, mulheres na prostituição, como problemas sem solução. Nós começamos a ver os imigrantes como aqueles que vieram tirar os nossos trabalhos e complicam mais o desenvolvimento econômico do país. Essas pessoas, às vezes, estão pertinho de nós. Todos os marginalizados da sociedade, drogados viciados estão perto de nós. Eles estão tão perto que eles estão nas ruas por onde nós andamos. Eles estão tão perto que eles estão nas escolas onde nossos filhos estudam. Eles estão tão perto que eles estão dentro das nossas igrejas. Sabem por quê? Eu fui uma criança que eu não tive a possibilidade de nascer num lar cristal. Minha mãe casou com um homem respeitado, 20 anos de casamento. Ele teve um filho fora do casamento com a minha mãe. Passou o seu tempo, dois que divorciaram. Ela casou com outro homem simpático, maravilhoso, trabalhador, ajudava muito a família, mas nós não sabíamos que ele era alcoólatra. Ele veio para o nosso solar e acabou com a autoestima e a alegria da minha mãe e da nossa família. Qual foi a minha, a minha reação imediata? Rechazar, marginalizar, não quero nem saber. E isso passaram anos nesse processo. Olha como estão perto, como estão tão perto de nós as pessoas que têm graves e sérios problemas e nós temos a mesma tendência dos nossos pais no Éden. Nos esconder dentro das nossas próprias cascas. Dentro das nossas, dos nossos próprios costumes. E marginalizar, isolar. Ele é, ele é de outra denominação. Ele não quero nem saber. Queridos, a marginalização Começa dentro do nosso próprio coração. E isso não tem nada a ver com a santidade que Deus quer. A nossa tendência é rejeitar. Se olhamos desde a ótica cristã, muitas vezes vivemos, nós vivemos dentro da Jericó esplendorosa. Nós gostamos da majestosidade que produz o reino. Vivemos felizes dentro do nosso bom comportamento. Mas rejeitamos o que é diferente. Nós rejeitamos... Aquilo que não vá com os nossos conceitos litúrgicos, com os nossos conceitos religiosos. Nós olhamos pessoas que têm, estão estigmatizadas pela homossexualidade, os ciganos, os muito ricos ou muito pobres, com receio. Dependendo do nosso contexto e como visão, nós nem queremos estar, estar perto. O pecado da marginalização nos separa de Deus e do nosso próximo. O pecado, ele traz separação de Deus e por causa dela marginalizamos os nossos semelhantes dentro das nossas próprias famílias, assim como Israel também fazia. Mas Jesus, o Filho Perfeito de Deus, ele cruza a linha da marginalização. Ele vai e cruza a linha da marginalização e ele oferece salvação. A Bíblia diz no versículo 36 do texto que estamos trabalhando. Bartimeu, ouvindo a multidão, perguntou o que era aquilo. Bartimeu, ouvindo a multidão, perguntou o que era aquilo. Desta vez, não era a caravana do rei. Desta vez, não eram os soldados romanos. Desta vez, não era uma comitiva imperial para visitar a cidade de descanso do rei Herodes. Desta vez, estava chegando alguém diferente. Desta vez era Jesus o Nazareno. Não tinha gritos do Romano para afastar ninguém, mas tinha gritos falando aqui: Jesus está chegando. E Bartimeu perguntou: perguntou o que está acontecendo? E alguém falou para ele: Jesus o Nazareno. Qual foi o adjetivo, o gentilício que usaram para falar sobre Jesus? O Nazareno. No final, ele era de Nazaré. Mas. Quando Jesus ouvi, quando Bartimeu ouviu Jesus o Nazareno, ele poderia ter a mesma reação do Natanael. Lembra do Natanael? Num momento da história falaram para Natanael: "É Jesus o Nazareno". E Natanael falou assim: "Será que de Nazaré pode sair alguma coisa boa, boa, maravilhosa, de forma alguma? Mas essa não foi a reação de Bartimeu. Quando Bartimeu ouviu o que estava passando por ali, Jesus, o Nazareno, ele começou a gritar e gritar muito forte: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. E os que passavam os o repreendiam. O que Bartimeu fez para chamar a atenção? Será que foram os seus gritos normais ou anormais? Provavelmente gritou muito forte, mas tinha muitas pessoas gritando ali, então provavelmente não foram esses gritos com certeza, foi a forma com a que ele declarou uma verdade que ele aprendeu na infância. Por isso, nós precisamos a cada dia, de cada ano, de cada mês, de cada semana, proclamar as verdades do Evangelho para os nossos filhos. Porque Bartimeu, como todo bom judeu, ele sabia que Jesus era não só o um nazareno, sino que ele era o filho de Davi. O Salvador Prometido que, que estava vindo. Os Salmos 89, versículo 3 e 4, nesse Salmo a Bíblia diz, Estabelecerei a tua linhagem para sempre e firmarei o teu trono por todas as gerações. Bartimeu sabia isso. Os judeus cantavam essas músicas. Bartimeu sabia que da linhagem de Davi viria o Salvador do mundo. E isso foi o que ele usou para gritar. Essa, essa verdade foi aquele proclamou: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Que alegria poder ver que as nossas crianças, das nossas igrejas, e dessa igreja especificamente, podem proclamar: o Messias é meu rei e meu senhor. Em Lucas capítulo 1, versículos 31 ao 33, nos apresenta, o próprio evangelista nos apresenta Jesus como o cumprimento de uma promessa antigo testamentária. O anjo diz a Maria, você ficará grávida e dará luz um filho e lhe porá por nome de Jesus, e ele será grande. E será chamado filho do Altíssimo. E o Senhor lhe dará o quê? O trono de Davi, seu pai. Então o evangelista está nos apresentando Jesus como filho de Davi. O Cristo, o salvador do evangelho. E esse é Jesus Cristo, caminhando pelas estradas de Israel, esse é o Jesus Cristo, que na frente de um geral da sinagoga, de um general da sinagoga, ele faz o general esperar para atender uma mulher impura e admitir que ele o tocou. Esse Jesus que andava pelas ruas de Jericó e cuidando dos mais necessitados e marginalizados, foi que se senta, que se sentou comer na casa dos pecadores. Esse Jesus é que permite. Um evangelista, que inspira um evangelista como Lucas, para contar a sua história para o mundo, que chegaria às mãos dos crentes que estão sentados hoje na IPG2 ao abrir o livro sagrado, ler no livro sagrado que as mulheres foram as primeiras em ir ao túmulo e ver que ele tinha ressuscitado. E além disso, vai e conte: o Jesus. Que estava falando, que faz essas pausas, que atende pecadores, que cuida dos marginalizados, é aquele que agora chama um cego, que ninguém ouvia, que todo mundo já viu no caminho, mas que ninguém se importava com eles, e bota o cego na frente dele. Que homem é esse? Que salvador! Bota um homem na sua frente. Bota um cego na sua frente. Como ele se importa. Pelo que não tem voz. Como ele se importa. Por aqueles que precisam dele. Provavelmente. Provavelmente. A comitiva. Que vinha. Que, os mesmos que gritaram para ele. Cala a boca. Está passando Jesus. Agora tiveram que ir e falar assim. Bartimeu. Ele está te chamando. Você precisa ir lá. Que bênção enorme saber que Jesus botou o marginalizado na frente dele. Que alegria enorme saber que o Salvador salvou o cego marginalizado. Mas esse é Jesus, que em Israel cruzou a linha da marginalização e veio do céu para salvar, ele também cruzou a linha da nossa marginalização pelo pecado. A pergunta, o que queres que eu te faça, é também para você e para mim hoje no século 21 continua sendo repetida sendo repetida para milhares de corações solitários tristes e marginalizados dentro de uma sociedade antagônica como podemos enxergar as nossas próprias faltas e pecados escondidos nas Jericó mais esplendorosas do nosso coração como nós podemos enxergar isso se santidade é um dom de deus se a santidade começa com um plano perfeito, santidade também é uma ação divina. Uma ação divina. Deus nos escolheu. A imagem que foi quebrada lá no Éden, no espelho que aparece em manchas sujas, mas Cristo veio e restaurou essa imagem. A Bíblia diz, daquele que são chamados segundo o seu propósito, os predestinou para serem conforme essa imagem do seu Filho. A imagem do seu filho. Então, por causa desse Cristo que cruza a linha da marginalização, a nossa imagem foi reconstruída. Hoje, quando ele olha para nós, ele nos vê, vê santo em Cristo Jesus. Voltar ao estágio pré-adâmico. A pessoa pensa assim: ah, se eu estivesse no Éden e eu não tivesse a possibilidade de pecar, que lindo seria. Queridos, nosso estado será superior. Nós estaremos sem a vontade, sem nenhuma possibilidade de pecar na eternidade. Foi decretado, foi predeterminado por Deus. Ser santo é carregar a imagem de Cristo em nós. E isso é uma responsabilidade. Se é uma ação divina, nós também temos que procurar com diligência a santidade. Ser santo, como Deus é. A igreja de Cristo. Em Corinto, era a pior de todas, a mais difícil. E Paulo estava falando para eles, vocês são o bom perfume de Cristo. Por quê? Só através de Jesus. Às vezes, nós lutamos com os nossos pecados continuamente, e nós não podemos nos desprender, mas nós temos um, alguém que nos justifica. Ele nos justifica em Deus. Isso é santificação. Nós precisamos solear para dentro de nós y nos preocupar en tirar todas las marcas do pecado en nós. Mas o siño no podemos, só através do Senhor Jesus Cristo. Só através dele que nós podemos cumplir con esa responsabilidad enorme de procurar a santidade continuamente. Nos estamos sendo un um testimonio vivo para os outros que leem que leem essas cartas vivas. un centro de trabalho nós estamos marginalizando pessoas. Na igreja, nós estamos sem conversar com irmãos, simplesmente porque acabou. O mandado, o mandado de Deus é o amor, a fraternidade, a unificação do corpo. Não teremos uma igreja sólida, não teremos uma vida santa, com pecados ocultos dentro do nosso coração, com orgulho. Arrogância, inveja, maldade não, não é possível, mas tudo isso parte de um conceito. Qual é o conceito que você tem de Jesus? Qual é o conceito que você tem do Cristo que está em você, com o qual você pode impactar os outros? Que conceito que é Jesus para vocês? Para Bartimeu, ele era o filho de Davi, ele gritou: Jesus, filho de Davi! Para muitos em Israel, ele era um rabi. Um grande mestre. Para outros, no mundo inteiro, Jesus é a virada da história. Para outros, ele é o Cristo cósmico. Para outros, eles acreditam que Jesus é um revolucionário. Outros dizem que ele é um monge que governa o mundo, um modelo divino e humano. Mas para você, quem é Jesus para você? Jesus é teu Senhor e é Salvador? Jesus governa a tua vida interiormente? Jesus governa teu lar? Se Jesus é teu Salvador, você precisa saber que podemos ter nascido na belíssima igreja presbiteriana de uma sá doutrina. Podemos ter crescido aqui. Podemos ter vive, vivido dentro do reino de uma forma maravilhosa. Mas para entender as verdades espirituais, nós precisamos de nos converter. Sem uma conversão genuína, experiencial, nós não teremos uma vida eterna com Cristo e nós não teremos nessa terra um processo de santificação. Porque ele começa com a conversão como uma primeira experiência. Deus escolhe pessoas ele escolheu seus eleitos, os justificou e nós precisamos entender essa verdade a partir de uma conversão genuína com Cristo. Jesus é o Filho Perfeito de Deus, aquele que nunca pecou, aquele que fez uma aliança com o um homem. A grande questão que nós precisamos continuar enfatizando aqui e ali com as crianças é quem é Ele. No precisamos continuar enfatizando continuamente: ¿Quién es Jesús para usted? ¿Cuál es el concepto que usted tiene de él? Porque sin un concepto correcto de Cristo, él será para usted el Cristo cósmico. Él iba a estar en todo lugar, menos en tu vida. Se você não tem um conceito correto de, do Senhor Jesus Cristo como Senhor e Salvador, você será um grande religioso. Você falará muito lindo sobre as doutrinas da graça. Você caminhará pelos caminhos esplendorosos de pg 2 por esses corredores tão lindos. Mas Cristo não faz parte da tua vida. Não é o conhecimento teológico. É uma vida que impacta. Uma vida que me permite dentro da minha própria casa abraçar meu filho e cuidar dele mesmo ele não queira caminhar agora dentro da vida espiritual quantos de nós estamos orando por nossos familiares que estão em vícios e em problemas complexos nós podemos sobrepassar as linhas da marginalização através de uma comunhão íntima com Deus, íntima e levar as nossas famílias a um encontro com Cristo porque não é o conhecimento e uma vida experiencial o Jesus que a Bíblia nos apresenta que os pais da igreja e os reformadores proclamaram é o nosso salvador as mãos que tocaram aquelas mãos que tocaram os olhos de um cego aquele corpo que pediu coloquem ele aqui na minha frente morreu numa cruz pregado para nós ter os nossos pecados perdoados lembre-se disso se o conhecimento não dá. Para você viver uma vida de santidade e como família, que o sacrifício de Cristo seja para você uma motivação constante para falar assim: alto, não quero mais, Senhor, me ajuda a caminhar contigo. Não, mas que está em nós, o Espírito Santo que está em nós, nos ajuda a rejeitar o que é do reino das trevas e a caminhar no reino da luz. Porque ele foi sepultado e no terceiro dia ele venceu a morte para perdoar esses pecados e para nos dar as forças para caminhar nele. O Jesus que tocou o Bartimeu, ele continua tocando corações hoje. Ele continua tocando o teu coração, mas a única, a única forma de fazer parte desse corpo e é confessando os nossos pecados. Aproveite hoje, hoje domingo 19 de maio, aproveite hoje para fazer uma oração que mude a história da tua vida. Aproveite hoje para fazer uma oração que mude a tua realidade com Cristo. Senhor, eu quero ser fiel, eu quero viver em santidade continuamente com a minha família. A Bíblia diz: se confessamos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para perdoar os nossos pecados e purificar-nos de toda injustiça. Queridos, o texto termina assim, no versículo 43. Logo viu e seguiam glorificando a Deus e todo o povo vendo isso dava louvor a Deus seguir a Jesus significa ser um discípulo que reconheceu que só em Jesus há perdão dos pecados você é esse discípulo os discípulos fazem outros discípulos se você é um discípulo que reconheceu que o Senhor Jesus Cristo perdoa os teus pecados e você quer viver uma vida de santificação, nós temos que viver para Ele pregando o Evangelho. E os outros, os discípulos, fazem outros discípulos e obedecem as ordens do Mestre. A Bíblia diz, se alguém quiser acompanhar-me, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz a cada dia. Seguir a Jesus como discípulo significa viver de tal forma que as nossas vidas mostrem o esplendor da glória do Rei a todos. Nós estamos mostrando o esplendor da glória do Rei, o esplendor da nossa própria glória. Às vezes, com, as nossas, com os nossos anseios, não queremos mostrar o nosso próprio esplendor. Que eu brilho. Que eu seja, o que eu faço, olha, eu fiz, eu fiz esse copo. Todo mundo vai beber água porque eu fiz. Se você fez, se eu fiz alguma coisa, é porque Cristo está em nós e porque Ele nos capacita para fazer o melhor. Qual é o fim principal do homem, crianças? Glorificar a Deus e gozá-lo para sempre. Que todas as nossas atitudes glorifiquem a Deus. A Bíblia diz: ide pelo mundo todo e pregai o Evangelho a toda criatura. Essa mensagem foi focada na santidade, mas também pensando nos marginalizados. Quando você olha para esse mundo, por onde nós caminhamos a cada dia, tem oito grupos de pessoas menos alcançadas no Brasil. Dentro desses grupos estão os deficientes. Provavelmente você conhece algum cego. Dentro desses grupos estão os ciganos. Dentro desses grupos estão os quilombolas. Dentro desses grupos estão os imigrantes. Quando você passa com o um carro da Jericó, onde você mora, perto de um lugar onde tem quilombolas, perto de um assentamento cigano. Perto de um lugar onde tem imigrantes trabalhando. Perto onde tem doentes. O que você sente? Teu coração se inclina em compaixão. O cego falou, filho de Davi, tem compaixão de mim. Essas palavras são para nós hoje. O que você sente pelo mundo perdido? Lá tem o leito do Senhor... Que precisam ouvir a mensagem por nós, as cartas vivas que o apóstolo Paulo nos falou que éramos. Precisamos pregar essa mensagem para eles. Seguir a Jesus significa ser testemunhas nas Jerusalém, nas Judeias e nas Samarias de Brasília. E se na pedagogia, como começamos, nós usamos a arte de fazer perguntas como uma estratégia que procura fatos e leva o aluno a compreender, focalizar e elaborar conceitos com as suas próprias palavras. Eu gostaria de fazer algumas perguntas para você nessa manhã, para todos nós ir para nossos lares ou primeiro para EBD num espírito reflexivo. Você é um discípulo de Jesus ou você é alguém que cresceu na igreja? mas você não sente remorso pelo pecado. Você não sente nada quando você peca deliberadamente. Se nós não sentimos nada quando pecamos deliberadamente, nós precisamos analisar se somos discípulos de Jesus. Não somos discípulos que obedecem o Mestre em tudo o que realmente Ele mandou. Não somos discípulos... Estamos fazendo outros discípulos para o reino, ou nós estamos trabalhando para nossa própria ou denominação, o ministério, ou o Nazário onde nós trabalhamos? Discípulos de Jesus fazem discípulos para Ele, e nós precisamos entender essas três verdades. Eu sou um discípulo, o que eu estou fazendo para fazer outros discípulos? E onde vão servir esses discípulos? Vamos orar. E pedir ao Senhor que nos dê vidas santas, porque santidade é obedecer ao Senhor em tudo, como um discípulo que obedece seu Mestre. Querido Deus, que alegria enorme poder comunicar a tua palavra dentro da tua igreja. Que alegria enorme compartilhar verdades antigas que cobram vida na medida que nós abrimos o texto sagrado e aplicamos ele ao nosso contexto. Obrigado pela tua igreja reunida aqui no Guaradois. Obrigado pelo teu povo que canta lindo, que adora junto. E agora, nesse momento, que lembraremos da tua morte na cruz do Calvário, de teu sangue derramado na cruz do Calvário, da tua ressurreição gloriosa. Permite que a cada momento podamos ter, possamos ter a habilidade de confessar os nossos pecados. Aqueles que estão ocultos nas Jericó mais esplendorosas. Do nosso coração e nós não nos queremos desfazer. Ajuda-nos a ser como aquele cego, homem que proclamou a partir de um conceito: Filho de Davi, tenha compaixão de mim. Filho do Rei Eterno, salva-nos dos nossos pecados continuamente. Ajuda-nos a ser discípulos que obedeçam a tua lei. No nome do Senhor Jesus Cristo, amém.